Deus é a razão de ter chegado até aqui. É impossível vencer qualquer obstáculo na vida sem a companhia de Deus. Porque tem hora que falta dinheiro, falta amigo, falta apoio, falta tudo. Mas se você tem Deus, você tem tudo o que precisa. Levante a sua mão mais alto que você puder. E diga: Deus, o Senhor ainda é suficiente na minha história. A tua graça ainda me basta. O teu poder ainda se aperfeiçoa na minha fraqueza. Eu acredito que o maior aliado dessa cidade, o maior aliado de Teutônio, do povo de Teutônio, é o próprio Deus. Por isso que esse povo é um povo vencedor, já passou por tanta coisa, né? Mas está aí de pé 35 anos, crescendo, a cidade está linda e vai crescer cada dia mais para a glória do Senhor. Não conte teus maiores sonhos a ninguém. Não mostre sua ferida para quem não tem remédio pra curar e forças para te erguer. Eu quero vir teu dono. Não se lamente para quem dever tua dor. Não mostre sua fraqueza aos inimigos seus. Vai mostrar pra quem então? Mostre só pra Deus. Vai! Não chore para quem não sabe decifrar a lágrima de sofrimento em teu olhar. Existe um lugar que é próprio para isso. É você e Deus, é Roma. Quando contei os meus sonhos para mim, me disseram são grandes demais pra você. Quando falei onde queria chegar, mas com Deus foi bem diferente. Ele me disse: vai em frente, eu contigo estou. Quando eu senti medo de seguir, disse: prossiga, eu te fiz pra ser um vencedor. Desde então eu nunca mais me limitei. Eu guardei no coração as palavras de Deus. Descobri que os planos dele para mim são o que é teu glória. Eu vou chorar pra Deus, vou contar tudo pra Deus, vou fechar a porta do meu quarto e ficar.